Bom, boa tarde pessoal. Eu sou o Leonardo e juntamente com o Matheus a gente vai apresentar aqui o trabalho de materiais inteligentes de engenharia sobre compósitos de matriz cerâmica. Então, para introduzir o trabalho, né, antes da gente começar a falar dos compósitos cerâmicos, a gente vai dar uma introduzida sobre materiais compósitos em geral. Então, basicamente, o material compósito ele é definido como um material formado pela união de outros materiais, né? E o objetivo é obter um produto de maior qualidade, né? Então, eles são constituídos por uma fase de reforço disperso numa matriz. Essa fase de reforço, ela também é conhecida como fase dispersa. Geralmente ela é constituída de fibras, né, ou partículas que servem como carga. E a matriz, ela pode ser polimérica, metálica ou cerâmica, né? Então, basicamente, o material matriz é aquele responsável por conferir a estrutura do compósito, enquanto o material reforço, ele realça uma das suas propriedades. Então, dessa forma, a matriz, ela preenche os espaços vazios, né, que se estabelece entre o material do reforço, e o material reforço ele dá, né, a propriedade física e química do compósito. Então, geralmente, você tem características melhores ou pelo menos diferentes daquelas de qualquer um dos seus componentes iniciais, né? Até porque ele é um material multifásico, né? E com isso a gente acaba observando que a performance dele, ela está diretamente relacionada com alguns fatores, tipo a composição dos componentes do compósito, o comportamento mecânico desses materiais, o método de processamento utilizado, que é o que a gente vai ver mais para frente, e também as características da interface entre a matriz e o reforço. Então, nessa figura aqui, a gente tem os tipos de compósitos baseados na forma do material utilizado para reforço, né? Essa é uma das formas de categorizar os materiais compósitos. A outra forma, que ela é bem conveniente também, que é baseado no material usado como matriz. Então, como exemplo, a gente tem os compósitos de matriz polimérica, os de matriz metálica, e aquele que é o foco desse trabalho, os de matriz cerâmica, né? E os materiais cerâmicos, né, eles geralmente são divididos em duas classes. Você tem a cerâmica tradicional, né, que são os objetos mais corriqueiros aí que a gente vê. São tijolos, potes, azulejos e até objetos artísticos, no geral. E você tem a cerâmica de alta performance, né? Essa já é uma classe que representa uma classe de materiais melhorados, né? E eles são frutos de processos químicos sofisticados. Então, por exemplo, você tem aí os óxidos, nitritos e carbonetos de silício, alumínio e titânio. Uma coisa que é importante a gente salientar aqui é que a cerâmica de alta performance ela precisa ter uma característica estrutural ou mecânica superior à cerâmica tradicional, já que as aplicações são ligadas a ambientes um pouco insalubres, né, ambientes um pouco agressivos. Como a gente vai ver lá na seção de aplicações, você tem desde trocadores de calor até tubeiras de foguete e até motores de carro, né? E outro fator importante da gente lembrar é que o custo dessa fabricação, né, que não adianta também a gente ter um ótimo material para aplicar se ele for absurdamente caro. Então, aqui para a gente só dar uma olhada, isso aqui é uma característica que já é conhecida dos materiais cerâmicos, que é justamente a alta capacidade, né, de temperatura de trabalho. Então, aqui você tem alguns compostos usados com material matriz de polímeros e metais cerâmicos, né? Você pode perceber que
Os polímeros, eles suportam uma faixa de temperatura bem pequena, né? Os materiais de matriz metálica já, né, aguentam um pouco mais, mas nenhum deles consegue superar os materiais cerâmicos nesse quesito. Na parte de aplicação, isso aqui vai ficar um pouco mais batido. Então a gente tem aqui, para fechar a parte da introdução, a gente tem algumas características importantes aqui que eu resolvi destacar. Então, os materiais cerâmicos, eles geralmente eles têm uma dureza elevada, uma baixa resistência à tração e uma baixa resistência ao impacto mecânico, né, que a gente conhece mais como tenacidade. E uma baixa resistência ao choque térmico, né, que aquelas mudanças bruscas de temperatura acabam sofrendo, né, o processo de expansão e contração muito rápido, e você acaba tendo a ruptura do material. Só que os compostos cerâmicos, quando você tem essa mistura com outros tipos de materiais, você acaba tendo o resultado de um material leve, né, rígido e resistente, né? Tanto que as aplicações que a gente vai ter para esses compostos, elas estão em ambientes assim que realmente exigem muito do material. Bom, olá a todos. Vou falar um pouco agora sobre os materiais e processos utilizados, no que se refere ao CMC. Meu nome é Matheus. Então, essa é uma parte mais designada à metodologia dos materiais CMCs. Bom, para começar, primeiramente é importante a gente comentar sobre o domínio interfacial fibra-matriz, que consiste numa interface. E essa interface, ela implica na presença de duas interfaces, uma com a matriz e a outra com a fibra. Dentre as matrizes mais comuns, nós podemos citar os vidros, vidros cerâmicos, carbono, carbeto de silício, nitrato de silício, aluminados e óxidos. Bom, falando um pouco mais agora sobre os materiais utilizados em CNC, podemos destacar o carbeto de silício, porque é um material que apresenta temperatura de decomposição em 2.500 graus Celsius, aproximadamente, boa resistência a choques térmicos, resistência à flexão em elevadas temperaturas, além de ser quimicamente inerte e apresentar alta condutividade térmica. Também teríamos o nitreto de silício, que também apresenta excelente propriedades mecânicas como resistência em elevadas temperaturas, só que ele tem uma vulnerabilidade que é a oxidação em temperaturas acima de 1.000 graus Celsius. Temos alumínio também, que é um material altamente estável, resistente à oxidação. Ele é razoavelmente barato para se produzir. No entanto, quando comparado ao carbeto e nitreto de silício, ele tem a desvantagem da baixa resistência aos danos por choques térmicos. Além desses materiais, temos a zircônia e o titanato de alumínio. A zircônia, ela não aguenta grandes gradientes de temperatura. O titanato de alumínio, ele tem baixíssima condutividade térmica e justo por esse motivo ele pode ser usado como material isolante. Aí estão alguns CMCs mais comuns, que alguns pesquisadores eles citam, né? Como o Leonardo disse anteriormente, os materiais compostos, no caso ali de matriz cerâmica, eles surgem justamente como materiais com propriedades aperfeiçoadas, juntando o melhor de cada material com o reforço escolhido, né, para a matriz. E ali, por exemplo, a gente pode citar já uma aplicação de material material de atrito para freios, onde a gente geralmente utiliza compostos de fibra de carbono baseados em matriz de carbeto de silício. Então, na imagem ali, nós vemos à direita um disco de freio, à esquerda um sistema de freio de emergência. Bom, aqui a gente, no exemplo anterior era um exemplo onde utilizava o carbeto de silício, e aqui a gente pode justamente destacar o carbeto de silício, o nitreto de silício e a alumina, como alguns dos materiais
mais importantes para os CMCs, justamente pelas excelentes propriedades mecânicas, como módulo de Young, resistência ao esforço por tensão, condutividade térmica. Só que, bom, como vocês podem perceber, a escolha do material apropriado dependerá muito do produto final desejado e das condições do projeto. Afinal, as propriedades elas mudam bastante, o preço pode variar também, então vai depender das condições ideais do projeto. Bom, e quanto ao desenvolvimento de materiais CNCs, o reforço também influenciará não só nas propriedades finais, como na questão da facilidade de produção. E quanto a isso, a gente pode citar três tipos de reforços: o particulado, o isca e o filamento. E o filamento pode ser contínuo ou descontínuo. Mas aí vem a pergunta, né? Como saber se o reforço ele é particulado, se ele é isca, etc. Bom, para isso é importante a gente conhecer alguns termos, e a gente começa pela razão de aspecto, que é simplesmente a razão entre o comprimento e o diâmetro da fibra. Então, consequentemente, as fibras contínuas são aquelas com alta razão de aspecto, já que o comprimento geralmente ele é maior que o diâmetro, como a gente pode observar na fibra da figura à esquerda. Enquanto as descontínuas, elas têm uma razão de aspecto menor e são representadas ali na imagem à direita. Então a razão de aspecto, com ela definida, conhecida, isso facilita a definição do tipo de reforço utilizado, já que, como vemos ali, o filamento ele tem a razão próxima do infinito, particulado por volta de 1. Além disso, visualmente também verificamos um pouco melhor como esses reforços são, onde a gente pode observar ali as fibras, os whiskers e os particulados. Bom, agora, em relação aos tipos de reforço, como já havia dito, existe o particulado, as fibras contínuas e as fibras curtas, que podem ser subdivididas em fibras de vidro, de boro, de carbono e de óxido. O particulado é uma fibra produzida. Então, quer dizer, o particulado é um tipo de reforço facilmente produzido através de sinterização ou prensagem a alta temperatura de mistura bem espessa. As fibras contínuas são geralmente filamentos cerâmicos como de alumínio ou monofilamento de cabeça de silício. E as fibras curtas, bom, vai depender ali da escolha, qual que será, né? Mas, enfim, as principais poderiam ser escolhidas ali, talvez a fibra de carbono, a fibra de óxido, onde as fibras de óxido mais comuns são aquelas baseadas em alumínio do tipo alfa. E as fibras de carbono, nós vamos entrar mais detalhes nos próximos slides. Bom, como já é bastante eu ter conhecido, as fibras de carbono elas são muito populares pelas suas propriedades excelentes, propriedades mecânicas, como alta estabilidade térmica acima de temperaturas como 3.000 graus Celsius, baixíssima densidade por volta de 1,9 gramas por centímetro cúbico, além da alta resistência, o módulo de elasticidade. Mas então, né, como produzir essas fibras de carbono? Existem variados métodos, mas as fibras de carbono, elas são produzidas através da pirólise de um precursor orgânico de fibra. Então, o método de produção vai depender da escolha do precursor. Então, os precursores mais conhecidos a gente poderia listar como o PAN, que é o poliacrilonitrila, o rayon, mesofase de Peach e lignina. O PAN é um dos, se não o mais conhecido de todos. É uma fibra que apresenta excelentes propriedades mecânicas, como resistência à tração e módulo de elasticidade. Rayon já é um material um pouco diferenciado e suas propriedades permitem aplicação em setor espacial, em especial por causa que ele suporta altas tensões térmicas. O mesofase de Peach é um material que tem como grande vantagem a questão que sua matéria-prima ela é relativamente barata, que é o Peach. E a lignina é um material que tem sido altamente estudado nos últimos anos,
em especial por ser mais econômico e apresentar menos toxicidade quando comparado com o PAN. E ele também apresenta excelentes propriedades mecânicas, mas elas vão depender da origem da lignina. E bom, eu escolhi a fibra de carbono do tipo PAN para exemplificar aqui, justo por ela ser talvez uma das mais conhecidas, populares aí, não só no mundo acadêmico, mas nas indústrias. Bom, e quanto aos processos, a gente pode subdividir eles de maneira geral, começando com a produção através da extrusão da fibra, que é uma extrusão de alguma solução polimérica, no caso. A segunda etapa seria a estabilização, que ela se refere geralmente à oxidação, ali na temperatura entre 200 e 450 graus Celsius. E o que a gente pode dizer, uma observação, em relação à estrutura da fibra de PAN, por exemplo, que a estabilização térmica, ela causa a ruptura da orientação à estrutura cristalina, e, portanto, isso faz com que surja uma estrutura pré-grafítica, e inclusive em análises de TGA dessas fibras de PAN, espera-se que a massa específica diminua após a estabilização. Em seguida tem a carbonização, ou a pirólise, que é a etapa onde ocorre a decomposição térmica de algum material rico em carbono. E após essa etapa, o objetivo é justamente que a composição carbônica fique entre 85 e 99%. E, por fim, temos a etapa da grafitização, que é uma etapa adicional, onde o objetivo é justamente aumentar a composição carbônica para cima de 99%. Bom, aqui a gente pode ver de forma mais exemplificada e clara a produção dos três tipos de fibra ali, que é a rayon, PAN e o líquido de Pitch como precursor. A gente identifica que não muda muito as fases, os processos, mas o que muda bastante são as temperaturas empregadas em cada um dos precursores para fabricar a fibra ali final. Então, no final, depois do processo de grafitização, a fibra vai ser encaminhada ali para um tratamento superficial, um revestimento com epóxi, e depois ela vai ser enrolada. E aqui eu achei uma imagem bastante interessante, onde a gente pode identificar as diferenças estruturais da fibra de PAN durante algumas etapas do processo, né? Então, ali na esquerda, da esquerda para a direita, a gente pode ver, na esquerda, o precursor, a fibra precursora ali, com a estrutura toda desorganizada. No meio, a gente vê a fibra precursora, possivelmente após lá o processo de extrusão, ela está mais estendida. E na D, após o processo de estabilização. Como eu havia dito anteriormente, a estabilização ela permite o surgimento de uma estrutura pré-grafítica. Então a gente começa a ver arranjos hexagonais de carbono bem desenvolvidos. Isso não só influencia visualmente ali, né, na estrutura, mas claro, tem a influência nas propriedades mecânicas, e uma delas é a questão da resistência, que aumenta depois dessa estabilização. Bom, em relação a processamentos compostos, existem diversos métodos e técnicas para produção, onde os precursores podem ser líquidos, sólidos ou gasosos, e os mais conhecidos são o CVI, que é a infiltração de vapor químico, o processo sol-gel, o SHS, que é a síntese por combustão autossustentada a alta temperatura, e o método de infiltração por líquido. O CVI é um processo onde a temperatura no processo desse processo é relativamente baixa comparado com o de filtração, mas é um método usado para matriz de alumina, carbeto de silício, e nitreto de silício, entre outros. Porém, a gente vai exemplificar aqui mais um pouco o método de infiltração por líquido, que é um método bastante importante,
porque ele é geralmente utilizado para compostos de matriz vítrica com diferentes fibras, como carbeto de silício, alumínio, dentre outros. Então, isso é uma imagem bastante didática para exemplificar a produção desse CMC, como podemos ver ali. Inicialmente, a fibra é encaminhada para impregnação com matriz suspensa, em sequência, ela é encaminhada ali para calcinação a 500 graus Celsius das fibras, das camadas de fibras empilhadas uma na outra, e depois é feita a prensagem a quente e, por fim, o composto. E na prensagem a quente, o objetivo mesmo é a densificação total ali. Então, pessoal, agora a gente vai falar sobre as aplicações, né, dos compostos de matriz cerâmica. A primeira aplicação interessante que a gente tem são em trocadores de calor, né? Então, a gente tem canos revestidos de carbeto de silício que eles são usados na indústria de energia com turbinas a gás acionadas indiretamente usando carvão. Esses canos, eles têm também um revestimento anticorrosão, né, porque é um ambiente bem insalubre. E ocorre uma coisa interessante, que esses canos de carbeto de silício, né, eles apresentam umas microporosidades. E quando você aplica esse revestimento anticorrosão, ele acaba vedando esses poros. Então, além de você ter esse efeito anticorrosão, você acaba tendo aí uma proteção, né, da sua matriz e das fibras, né? O ciclo, né, aqui na figura ao lado, eu coloquei para ilustrar o ciclo, né, o ciclo térmico que ele está envolvido. Esse ciclo, pelo menos eu não conhecia, sobre ele, ele é chamado de FCC, né? Esse ciclo ele é uma tecnologia que não é muito amplamente utilizada, mas ela é bem assim ela é desejada pelas indústrias de energia, porque além dela usar combustíveis mais baratos, né, como o próprio carvão que eu citei ali, ela acaba sendo limpa, né, é um ciclo de baixa poluição, né, o ar, né, que sai desse ciclo, ele acaba não tendo muitos produtos de combustão e impurezas, né? Só que um efeito, né, um ponto talvez negativo desse ciclo é que ele só tem aplicações voltadas para usinas geradoras de pequena escala, né? Ele acaba sendo aí para usinas abaixo de 250 megawatts. Então a gente aqui tem uma imagem para ilustrar aí como é que são esses canos, né, revestidos de carbeto de silício. E ali é uma esquematização ao lado, mais ou menos de como funciona a exaustão, né, a entrada de fumaça e o ar de refrigeração e tudo mais. Outra aplicação muito interessante, né, que eu já estava comentando um pouco quando eu falei sobre as altas temperaturas que os compostos cerâmicos eles suportam, justamente aqui nos propulsores de jatos, né? Ali na imagem a gente vê que alguns pesquisadores falaram que o uso de compostos de matriz cerâmica nessas aplicações, elas estão para dobrar o número de aplicações nos próximos 5 anos, né? Esse é um artigo de 2018. E realmente, quando a gente dá uma olhada, né, no, na, na aplicação em si, né, nas informações que a gente gera ali, nos dados que são gerados nessas aplicações, a gente realmente vê o porquê, né, dessa projeção tão otimista, né? A gente observa que nesses propulsores a jato que eles usam, né, liga de níquel atualmente, a gente percebe que com compostos de matriz cerâmica, você consegue chegar em temperaturas de até 260 graus Celsius a mais do que as ligas de níquel. E ao mesmo tempo, esses compostos cerâmicos, eles apresentam 1/3 do peso total da liga de níquel. Então, é um ganho nos dois lados, basicamente.
Aqui a gente vê uma foto de aplicação, né? E o interessante aqui é que essas turbinas, né, esses propulsores, eles funcionam através do ciclo de Brayton, né? E nesse ciclo, um dos parâmetros críticos para você ter uma eficiência térmica alta, né, é a alta pressão através de todo o processo. E isso acaba gerando temperaturas muito altas, né? E essas temperaturas altas, elas acabam ultrapassando o limite dos materiais que são empregados ali. Então você acaba tendo uma necessidade de usar, né, o próprio ciclo, né, que eles usam o ar dos compressores para você resfriar esse ciclo, né, para você não acabar danificando os materiais. E quando a gente aplica esses compósitos de matriz cerâmica no lugar desses outros materiais, você percebe que não tem tanto essa necessidade de resfriamento, né? E por consequência, você acaba tendo aumento na eficiência energética do ciclo. Além do mais, você acaba tendo, né, como você aumenta a eficiência energética do ciclo, indiretamente você acaba tendo uma redução, de até 2% no consumo de combustível do jato. Pode parecer um número pequeno, mas a gente tem que lembrar que, primeiro, que o combustível dessas aeronaves é extremamente caro, né? E que também não tem nenhum outro material que chegou nesse nível de economia, né? Sem considerar, né, o que eu já tinha mencionado antes, a economia no peso, né, do material. E por último, eu vou falar da cerâmica balística, que eu achei também muito interessante quando eu estava pesquisando material para esse trabalho. Os materiais cerâmicos, eles têm sido considerados cada vez mais para aplicações de blindagem, porque eles possuem uma baixa densidade e alta resistência à compressão e dureza, né? Quando a gente está falando aqui de blindagem, né, a gente está falando de blindagem de aeronaves, de carros, né? E com a redução de peso, você acaba ganhando autonomia, né? Capacidade de transporte, uma capacidade de blindagem ainda maior. Os principais materiais cerâmicos para blindagem, né, são a alumina, o carbeto de silício e o carbeto de boro, sendo que o carbeto de boro, ele é o que apresenta as melhores propriedades mecânicas, né? Ele tem uma dureza maior, ele tem um módulo de elasticidade maior, uma maior tenacidade e uma densidade menor. Então você tem um menor peso. Só que, né, dentre todos os outros, todas as outras opções, ele é mais caro. E aqui nessa figura a gente tem, né, um ensaio que foi feito, né, com uma armadura feita de cerâmica balística, tá? Foi utilizada uma placa de alumina aqui nesse ensaio. Então, aqui na figura A, você consegue ver a placa ali ajustada na moldura, né? Na figura B ali, você tem logo após o impacto, né, após o projétil atingir a placa. E na C você consegue ver o detalhe, né, de fragmentos. O que é interessante a gente observar aqui é que a principal ideia da blindagem, né, do material da blindagem, é você conseguir dissipar de forma igual, né, a energia do impacto do projétil. Então, como a gente consegue ver aqui, a área, né, de afetada, ela é bem grande. Isso mostra que a energia ela conseguiu dissipar bem, e a gente não vê um tamanho de a gente primeiro que a gente não vê um furo feito ali, né, na parte central onde teve o impacto. A gente não vê um furo, que mostra que o projeto não conseguiu passar. E a gente também não vê nenhum resquício de uma abertura em formato circular. Ou seja, o projétil não conseguiu nem furar, né, começar a fazer um furo ali. O que mostra que a energia ela foi bem realmente dissipada e o projétil foi realmente parado. Bom, o que a gente pode concluir com o trabalho, então, é que os materiais CMCs
Agora que a gente já viu o processo, as aplicações, como eles podem ser feitos, quais são, eles são de fato materiais inteligentes. As diversas tecnologias em indústria hoje possivelmente possuirão grande demanda para materiais CNCs, especialmente, sobretudo devido às suas funcionalidades, né? E o que eu achei bastante interessante foi essa imagem que eu encontrei justamente na enciclopédia sobre materiais inteligentes, que a gente pode observar justamente uma tendência de importância desse material nos últimos anos, embora que a gente veja que seja 2010, mas a tendência é de que ocorra nos próximos anos aí, acima de 2020. E o que importa é que, como a gente está falando de materiais cerâmicos, materiais compostos de matriz cerâmica, eles envolvem vários materiais aqui, não só os cerâmicos, envolvem vidros, envolvem aqui os materiais cerâmicos, os polímeros. Então, existe uma tendência aqui para engenharia mecânica e civil como um material estrutural. Mas é bom ressaltar que, pelo que vimos, esses materiais certamente não se limitam a essas aplicações, e vemos cada vez mais avanços em sistemas aeronáuticos, turbinas, foguetes, e nas aplicações que o Leonardo falou, por exemplo, até na balística, inclusive veículos hipersônicos, que cada vez mais eles estão apresentando uma demanda de materiais que suportem condições extremas de temperatura, ambiente, entre outros. Como, por exemplo, materiais cerâmicos que eles são chamados de ultra-high, que são para aplicações em veículos aeroespaciais hipersônicos. Então, pelo que a gente pode observar ali, a conclusão é que esse material é bastante promissor e ainda tem muito campo para pesquisa e desenvolvimento de tecnologias baseadas nele. Bom, aqui a gente encerra a apresentação. A seguir, a gente vai deixar algumas referências utilizadas durante a elaboração do trabalho. E eu gostaria de agradecer a todos e a todas. Muito obrigado.